Pó, pó. Sabe pouco sobre uma mulher que não tem metade do corpo. Anda com peruca, sem sombra na sobrancelha. Dizem que ela não tem nariz. Dizem que quando você vê ela, ela te dará 3 segundos para você fugir. Se você não fugir, ela começará a falar pó, pó, pó. Depois disso, você vira uma galinha e anda sem rumo pela cidade do Japão deserto.